Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, corre aí embaixo e inscreve no canal para você pra você poder assistir os vídeos que estão nas playlists. Gravei uma playlist aí para iniciantes, coisa que vai ajudar bastante vocês, Assiste as li essas playlists. Tá? Depois corre lá para o EAD, acompanha com a gente todos os dias, www.sheiktradesoficial.com.br shakertraderpro.com.br é só entrar aí e a gente acompanha aí o que a gente passa aqui a gente está acompanhando todos os dias aí até meio dia o pessoal é, trabalhando ali junto entendendo um pouco mais o mercado entendendo como fazer algumas operações tá? e aí a gente começa a ficar mais técnico começa a vir resultados e a coisa começa a fluir né já tem estratégias legais gravadas no EAD. E tem o treinamento aí com, extremamente estratégico. Aí, que está aberto agora. Deixei um pouco mais para a galera se organizar. Né? então Vou deixar aberto mais um pouco. Para a galera começar a pegar essas estratégias. Estratégia dando um trade sensacional todo dia. Né? Só seguir estratégia. Quem não tem tem que ter uma estratégia, tem que seguir a, a essas estratégias. A gente pega o depoimento da galera que vai em treinamento presencial, que vai em treinamento, faz o treinamento online. Quantas essas pessoas já estão ganhadoras, já começam a fazer dinheiro? Pessoas que nunca nem ganhava nem no simulador, está começando a ganhar dinheiro, está se destravando para o mercado. Isso é bem legal. tá Felizmente, tem pessoas que têm defeitos de. de... que não é psicológico, é né? defeito meio de. eu até enxergo como defeito de caráter, tá? É, o pessoal pode até falar que é psicológico, mas não é, é falha de cará caráter. Quando você é muito ganancioso, muito esperançoso, não, não toma decisão, é meio que uma falha ali que você tem que melhorar um pouco aí ao lado da mentalidade do trader. O trader é um, ele é uma pessoa que faz negócios. Então se você está fazendo negócios, você tem que entender que o tempo todo ali você tá tem que estar tá disposto a tomar decisões. Às vezes você tem que tomar decisões rápidas, às vezes você tem que ah, é, as suas decisões tem que ser um pouco mais calmos, tá? Para aguardar às vezes um resultado ou aguardar o preço chegar em determinado momento ali te dar mais dinheiro, te dar dinheiro ou andar negativo até. Então você tem que entender isso aí e de, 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 dependendo da sua estratégia, tá? Por exemplo, aqui hoje é, no EAD a gente tinha uma compra a partir desse ponto aqui, a compra parcial Tá? É, aqui é o um trade tá? primeiro trade do dia foi esse aqui ó. a gente pegou esse rompimento aqui ó que ele veio buscar a liquidez que já deu uma porrada aqui deu muita grana aqui nesse trade aqui tá e depois a gente fez uma compra novamente aqui tá? o preço voltou isso para querer é, buscar o day trade Eu tava querendo mostrar para galera nova o que o que é você fazer um day trade tá? então a gente deu uma compra aqui tá? O mercado andou tá voltou me estopou tá a gente comprou de novo ele foi voltou me estopou nesse momento aqui o, pre o preço reverteu a posição tá reverteu a posição tá eu vendi botei um tanto no bolso ele voltou estopei esperei ele lá e mais uma vez eu tenho que entrar vendido então assim quando você quer o day trade você tem que estar disposto a fazer o quê Seguir, buscar o lado que o preço está indo. E aí você tem que buscar o que? As confirmações para continuar. E aí depois o que eu fiz? No mesmo ponto que eu, que eu, que eu falei pessoal que reverteu a operação, os nossos stops estavam aqui. Tá? Estopou, entrou de novo. ao tamanho do seu stop. Tá? Que você tem que aceitar e aceitar o tamanho do seu ganho. Tomou um stop, entra de novo, aceita o segundo stop e deixa andar. Aqui você já tinha zerado stop, e aí o resto é só lucro. Por isso que às vezes, quando você tá chegando, ou você, você que não tá nem é desse você não vai entender. Mas a galera vendo, o mercado andar tudo isso aqui, estopando zero. E depois a gente marcar o ponto da reversão. Falar, ó, é aqui que vai reverter. E você tem que segurar até os 700 e. A gente estava marcado aqui até os 700 e. Aqui, ó, até aqui, ó, 700 e... Se não me engano, é 714, 718 aqui. Era o primeiro alvo. tá, Você podia fazer um trade desse que já dava bom. tá, Se você tivesse tomado um stop aqui, ó, entra de novo. Um trade desse já ganhou duas vezes ou ganhou já o um tanto, tá? Agora, por que que você aceita o stop? Para justamente você, o que? Se você quer fazer o day trade, você entrou, ele não confirmou. Você entrou, ele não confirmou. Você vendeu. Opa! Não estopou mais, rompeu, confirmou e só foi. Tá? A hora que rompeu a linha de tendência, rompeu o topo, saiu da operação. Tá? Ou você pode estopar a hora que rompeu a linha de tendência já estopar. Tá? Então, isso tudo é para quê? Para você ganhar paciência para segurar a operação. Tá? Então, se você, você tem que entender para o quê? Para tomar as melhores decisões quando você está falando de day trade. Quando você está falando de alvos, lógico, você pode fazer um trade aqui. Engatilhou, rompeu o alvo, vendeu, estopou, entrou, parcial, alvo, tá? Ou entra de novo, scalp, parcial. Você pode fazer em vários trades. Para isso, você tem que ter estratégia. Para isso, você tem que estar tá estudado para fazer isso. Para isso, você tem que treinar. Você não vai fazer de uma hora para outra tudo isso que eu falei para você. tá O básico, você consegue fazer tranquilo. Tá? Aceitar o ganho, aceitar a perda, também é uma coisa que o trade tem que... O trader tem que entender. Tá? Tem que entender que, até onde você vai e por que você está segurando aquele stop que ele ganha. Tá? Quando você quer fazer um trade de day trade, um day trade durante o dia, você tem que entender o valor dos seus stops e por que você está fazendo e onde você vai reverter para ganhar dinheiro. Tá? Então essa queda foi maravilhosa, de acordo com o estudo de ontem. Tá? E quem segurou na sala, a gente tinha esse primeiro alvo. Esse era o alvo que eu queria que pelo menos vocês pegassem até o 444, tá? 119, 444 447 Ou 444 aqui que eu passei para vocês e esse era o alvo final nosso, tá? Esse onde ele reverteu era o alvo final nosso, tá? o 700 118.700. Esse era o nosso alvo final que ele deu perfeitamente. Andou um pouquinho mais oscilando e tentou a reversão. O que eu tenho para amanhã? Para esse, esse mercado aqui, para amanhã é o seguinte, pessoal. Aqui eu já comecei a, a voltar para um canal de baixa, só que o mercado ainda está dentro da consolidação. O que, que ele pode fazer? Ele trabalhar nessa região aqui, tá só desse, desse instante. Aqui, ele pode trabalhar nessa região, testar, tá trabalhar um pouquinho aqui. Se ele não ultrapassar esse ponto aqui, ele pode voltar aqui, tá? Voltar aqui e romper e continuar rompendo para baixo aqui, tá? Pode romper e continuar para baixo. Pode fazer um movimento desse. tá? O rompimento vai ser mais ou menos é, nesse ponto aqui. Nesse ponto aqui onde ele tinha marcado o fundo. Ele ainda pode lateralizar, né? mas o rompimento vai ser mais ou menos nessa região aqui. Ó, nesse fundinho aqui, pode ter um rompimento. Outra coisa que pode acontecer é ele trabalhar nessa região, tá? trabalhar nessa região, romper forte aqui, ó, romper forte aqui, tá? e voltar tudo aqui, ó. voltar a trabalhar nessa região aqui, ficar trabalhando um tempão nessa região, tá? trabalhar um tempão nessa região e voltar para esse fundo aqui. Tá? É uma das possibilidades que a gente tem, tá? a gente não pode ignorar essas possibilidades. Aí se ele abriguepado, se ele abriguepado, que ele pode trabalhar para cima aqui, tá? Trabalhar aqui para cima, tá? E continuar alto, tá? Se ele trabalhar abriguepado aqui, não ultrapassando esse ponto, tá? ele pode também só ter uma quedazinha aqui, o tempo todo aqui trabalhando essa queda aqui, ficar travada aí, tá? E aguardando o quê? O rompimento, o rompimento aqui, Para buscar essa região aqui, tá? Algo nesse sentido. É difícil. É, mas no decorrer do, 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 do movimento aqui do que vai acontecer, a gente vai estudando como a gente vai trabalhar esse preço, igual a gente fez hoje aqui. Dá para fazer o um trade legal, inclusive dá para fazer um tradezinho desse, bater uma meta grande. tá? E depois dá também para você fazer trades aqui, tá arriscando pouco, né? A gente entra arriscando pouco tá? acaba ganhando uma grana legal. Vamos dar uma olhada no dólar. A gente já começou a operar o dólar novo. Tá? já desde o começo do dia aí é, operando o dólar novo então o dólar começou aqui ó o dólar começou aqui ó Esse, nesse candle verde aqui tá como que foi a situação aqui a situação é o seguinte pessoal falei pra galera aqui ó se você quiser vender aqui se você quiser vender aqui você já estopa aqui vira a mão comprado Faz um parcial aqui para buscar. É, para buscar aqui. Para buscar essa região. Faz um parcial aqui para buscar essa região. Voltou, stopa no zero. Passou desse fundo. Pode vender com ele. Tá? Ou se assim, não? É, é. Vendeu aqui. Faz um parcial aqui e segue com ele. A gente tinha o primeiro alvo aqui. Ó. Aí o mercado oscilou. Tá? a mercado oscilou. E e continua a queda. Tá? Aqui era um rompimento top. Tá, do, do 81 que a gente fez junto na sala, tá? Do 81 era o rompimento, esse stopinho estava aqui atrás até o 65, tá? Era até aqui, ó. Esse trade aqui, trade top, mercado voltou e ainda assim continuou na queda, tá? Então assim, se você não pegou é, esse trade aqui, a reversão de alta do teste, tá? Não pegou o rompimento nesse ponto e não pegou esse trade, tá? Que são os trades bem legais. Ou pegou aqui, protegeu e foi levando, né? Que a gente deixa os pontos de stop. Aqui o preço vai rolando, tá? Vai andando, vai rompendo. A gente vai puxando stop vai melhorando stops, tá? Vai fazendo trailing stop, né? Por quê? Porque existe várias estratégias. Tem pessoas que querem ficar com o preço rolando o dia inteiro. Tem pessoas que fazem um scalp, fazem um um trade curto e tem pessoas que segue estratégia. Pegou a estratégia, pegou seu dinheiro e rapa fora. Essa aqui é uma das estratégias nossas. Essa daqui, essa daqui, essa daqui, essa daqui, esse trade aqui, esse trade aqui. Tudo estratégias nossas. Esse trade aqui também. tá Esse trade aqui, ó, também. A hora que ele bateu aqui, ó. Esse trade aqui são 3-4 compras aqui. Tudo estratégia legal nossa. Tá? Parcial, passou, ou você stop. Tá? ou você toma um stop grande, tá? Tem um stop grande aí, se você não é, não, segurar, não entender, né? Não entender a tendência, você toma um stop grande. Tá? Para quem está chegando no treinamento agora, eu vou aprimorando vocês aí é, no decorrer das estratégias, eu vou melhorando a leitura de vocês também, tá? Aqui e depois a é hora que ele armou aqui esse fundo rompeu No rompimento aqui a gente tem uma compra, tá? E nesse rompimento aqui outra compra, tá? Lembrando que quando o mercado estava aqui, quando o mercado estava, não desculpa, quando o mercado já estava aqui, ao meio dia, eu falei pro pessoal, pessoal, fica atento, pode até comprar um estoque barato e deixa o preço vir aqui, ó, que era o nosso estoque faz um parcial, se ele continuar, vamos com ele. E o preço fez o quê? Se você não ficou afobado, se, se você zerou aqui, está tudo certo. Você tá? zerou no ponto de stop, está tudo certo. tá? Fez uma grana legal. Mas você podia fazer o quê? O dobro, quase o triplo da grana. É demorado? Muito. É fácil de pegar? Você tem que ter experiência. Tá? Porque a qualquer momento, qualquer candlezinho que ele começa a querer voltar, você está querendo sair do trade. Não tem como você adivinhar o próximo passo. Mas dá paciência e entender no stop, você consegue se proteger e deixar o preço andar, tá? E fazer o que eu fiz hoje no começo, para a galera entender. Você aceita stop, se ele passar, você estopou, se ele romper, você vai indo com ele. Vai embora com ele. A hora que ele voltar, você perdeu. Isso aí você arrisca perder tudo para você ganhar tudo. O que você arriscar perder tudo para você ganhar tudo? Você consegue deixar um trade desenrolar, tá? Segue essa, essas sacadas aí que vai ajudar você não perder mais dinheiro, tá? E quando perder, perder com consciência. Tá não fazendo trade em qualquer lugar. Aqui, para amanhã, é o seguinte. O preço amanhã a gente começando o mês, o preço aqui é o seguinte, ele tá no, no meio de uma consolidação, tá? Ele pode voltar aqui, né? Voltado, dando uma comprinha aqui. Ele pode voltar dando uma comprinha aqui. Se ele não romper essa região, a gente continua numa queda. Tá? Continua numa queda. Ele não ultrapassando aqui. Ultrapassou esse ponto. Queda livre. Tá, pessoal, aí a gente vai em queda livre. Eu vou marcar uns pontos aqui depois. Tá? A gente vai em queda livre. Se não, esse preço ele pode trabalhar aqui. Até esse ponto aqui. Tá? Trabalhar aqui um pouco. Ficar um tempão aqui. Depois ele dá uma queda aqui matar o dia nessa região mais ou menos tá e aí não rompe aqui ele pode voltar e ficar nesses pontos aqui perdeu esse ponto pessoal vai cair e vai cair bastante tá se passar aqui cai bastante se não, segura que legal e se for o contrário ele não conseguir romper esse fundo ele pode ficar consolidado aqui ó tá ele pode abrir aqui rompendo esse ponto tá trabalhar aqui não conseguir romper tá ficar lateralizando um bom tempo aqui às vezes voltar de novo se ele não voltar de novo, ele vem aqui rompendo aqui, buscando essa região, ou ele volta de novo nesse ponto, e volta de novo buscar essa região, e fica consolidado. Tá? Pode fazer esse movimento aqui. Tá? Rompeu o topos, seguimos tentando buscar o um rompimento. Ele precisa romper esse ponto para buscar esse rompimento dessa, dessa máxima anterior aqui. Isso é seguir o preço, tá? a gente tem que seguir o preço e entender o que a gente está fazendo. Entender os pontos para a gente estar tá fazendo operação. A gente não anda contra, contra o preço nem nada. Só que em determinadas situações o preço não dá entradas interessantes. Aí não adianta a gente ficar forçando a entrada que a gente pode tomar muito na cara e perder dinheiro. A gente vai orientando aí de acordo com o mercado for rolando a gente vai estudando isso aí, tá? Atenção aqui ó, quem quer usar a estratégia que eu passei para vocês, faz uma linhazinha aqui ó, faz aqui, passa o alinhamento aqui usa ela aqui ó a gente está exatamente no meio do nada tá no meio do nada quando você entende que você está no meio do nada tá qualquer lado é lado para gente então a gente só espera o quê espera ele dar um sinal para gente para gente pegar ele tá pegar ele a gente vai observar algum sinal alguma situação para a gente começar já a fazer dinheiro nesse mercado aqui tá então atenção isso aqui e aos stops e sucesso para vocês amanhã. Tamo junto amanhã no EAD, tá? Quem não tá no AD, www.shaketradesoficial.com.br. Segue lá no Instagram @shake_trader_pro e é, pode chamar lá no direct ou no atendimento do, do site, né? Se quiser falar com o pessoal aí, tá? Sobre treinamento, alguma coisa do tipo, tá? Só chamar lá que o pessoal atende direto aí. Tá bom? Um abraço para todo mundo. Obrigado por assistir os vídeos. Espero Poder, assim, esclarecer bastante coisa para vocês. Para vocês ganharem o quê? Paciência, entendimento. Saber que é um dia, às vezes, do mercado difícil no começo. Se você tiver paciência, você vai ganhar bastante dinheiro. Se você não tem paciência, você fica tomando stop. O preço virando o tempo inteiro na tua cara. Isso é, é simples fato de você não saber o que está fazendo. Não entender a tua conta. Não entender o, que você, o negócio. Tá? Isso aqui basta entender. Experimentar de forma inteligente. E o dinheiro que você está perdendo aí podia ser... Investido em você Em você em vários sentidos tá? Você podia investir na sua saúde Investir na no seu conhecimento tá? em, Até se você não Tem gente é, que tem dificuldade com matemática básica né? Então tem que entender primeiro bastante coisa para estar tá operando Outra coisa, mercado não é fluxo de caixa Vocês empresários, vêm para o mercado financeiro Ah, eu perdi, eu tenho que recuperar Não existe recuperação no mercado tá? Isso aqui não é fluxo de caixa se você entender o mercado como fluxo de caixa, você está ferrado. Tá? Planilhar o mercado para seguir fluxo de caixa, esquece. Isso aí não é fluxo de caixa, você vai ficar desanimadinho, tá? E aí não é o que... Isso aqui não é uma carteira, né? Isso aqui simplesmente é um... É um... Você vai fazer um plano e você vai cumprir em determinado período um plano e aí você vai ganhar, perder e chegar no final e ver quanto que você ganhou ou perdeu tá? E somar tudo isso aí e tentar ficar positivo. Isso que é o, é o jogo, tá? Toma cuidado com o que você tá fazendo para não se frustrar ou ficar desanimadinho em determinado momento e não entender o que é isso aqui, de fato. Tá bom? Vamos para cima, tamo junto. Um abraço e até a próxima, pessoal. Valeu.